formar uma vida. O que quiser irá tocar. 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 Formar uma vida. Brasília, 24 de março, meia-noite e 33. Provavelmente quando alguém ler isso, já vou estar a quilômetros de distância sendo feliz. Não que eu não tenha sido feliz aqui. Pelo contrário, aqui eu ri, chorei, compus, me diverti, gritei.
E os três que comigo se juntaram para que juntos pudéssemos colocar nossas almas em notas, juntaram-se 10, 20, 30 amigos que vou carregar para sempre na minha vida. E devo dizer que não os tenho comigo desde a minha infância, mas se existisse máquina do tempo, não tem nada que eu desejaria mais do que isso. Desculpe as brincadeiras sem graça, os apelidos indesejados e as vezes que fui ranzinza. Obrigado pelas risadas e pelos ouvidos atenciosos. Obrigado por vir de longe para me ver e me divertir. Obrigado por fazer as vezes de cupido. Obrigado pelos almoços agradáveis rindo de pessoas estranhas. Obrigado por me ligar no trabalho. Obrigado por me ensinar a gostar de comida mexicana. Obrigado pelas tardes de piscina. E é no país que estou deixando que fica parte do meu coração. E sempre que eu sentir saudades, vai ser essa ferida que vai pulsar. Mãe, pai, irmãos e amigos, é nessa folha amassada que eu repito: amo vocês. PS, não se esqueçam de mim, porque eu nunca me esquecerei de vocês. Yeah.
Yeah!